É o seguinte, bom, o tema, como vocês viram, né, cidade, mulher e exclusão. Desse ponto de vista, eu faço recorte também da igualdade de gênero na questão do LGBT, né? LGBTI, tem mulher também, depois explica cada um desse ponto aí. Né? Mas assim, eu acho que é importante esse recorte nosso da cidade, direito da cidade, a reforma urbana e do olhar da mulher, né? O olhar da mulher. LGBT, acho que esse ponto que a gente tem que colocar, claro, a mulher tem vários espectros, né, com arco-íris, né, muitos espectros. Não se notou bem o debate que a Carla promoveu, na verdade, ampliada, na quarta passada, que é a questão da mulher negra também, nisso tudo. LGBT negro também tem sua diferença. Então, acho que eu queria colocar o recorte como arquiteto, né, que sou professor desta área do urbanismo, da hoje, que são 85%. São concentrados nas cidades brasileiras, embora as avaliações de cidades pequenas, médias, enfim, mas assim, cada vez mais, no capitalismo, pelo menos, os homens cultos estão condenados à cidade. Ao mesmo tempo, ela tem um potencial fantástico, segundo Lefebvre, o Henri Lefebvre, um escritor francês, no direito à cidade, tem uma publicação aí, gigantesca, enorme, mas assim, não só o direito à cidade, livro dele, mas outros livros que ele coloca, do Rural Urbano, enfim. Que a cidade tem o potencial de juntar como força produtiva, que é isso que o capitalismo fez, juntou com a rede de fábrica, produzir, expandir para o mundo a produção mercantil, mas ao mesmo tempo ele deu uma caráter civilizatória, segundo Marx, né? E também junta a diversidade na cidade. E, claro, os homens vêm à força, a maior parte vem para as cidades, são jogados na cidade hoje, nosso modelo periférico gigantesco, vem para a cidade, primeiro fica fora da cidade. Os trabalhadores vêm para a cidade, mas são negados na cidade. Nas periferias, principalmente as populações pobres, empobrecidas, né, e negros, enfim. Né? Então, ele tem o potencial de juntar, mas também desagregar. Né? Ele é junto e segrega ao mesmo tempo. Né? Nós vemos que o nosso Florianópolis é uma das mais segregadas do país. Né? A grande parte está do outro lado da ponte. Minha casa, minha vida está um palhaço, a maior parte delas está do outro lado. Que, aliás, é uma crítica que nós temos, minha casa é por isso. A periferia, mas é periférico. Então, acho que a cidade hoje. É caráter civilizatório, mas também onde está o diverso. Porque as pequenas cidades também têm problemas, né, da fofoca, todo mundo fica aquela coisa, né, dentro da cidade, todo mundo está se conhecendo. E a cidade, segundo o poeta Baudelaire, o homem se perde no anonimato da grande cidade. Né? E aí ele começa a ver outro diverso dele, quando ele vem dos povoados medievais. Né? Cidades onde todo mundo se conhecia dos mesmos, dos iguais. Então chega na cidade, é o diverso. E aí a palavra diversidade. A cidade diversa, que eu vou colocar. Então, o Estatuto da Cidade, que foi uma conquista de 2001, ele avançou grandemente nos direitos urbanos. Mas ainda está por lutar, pensando, viu, a função social da propriedade da cidade, que é o grande eixo central do Estatuto de 2001, que está no Constituinte de 88, mas o Estatuto ainda não avançou no Estatuto da Cidade Diversa. Para além de só ser democrática, os direitos, mas também de as pessoas se expressarem no universo. E eu queria colocar aqui, importante, no sentido positivo, que eu quero apresentar para o nosso aspecto negativo da cidade, a poética da diversidade. Esse livro, eu acho fantástico, aqui também. Esse livro é muito bonito, mostrando o corpo diverso da cidade. Então você tem aqui os artistas colocando a diversidade da arte. O corpo, que é excluído na cidade, e aqui tem os artistas colocando a diversidade do corpo. Então, e aí eu queria colocar aqui que o LGBT, onde eu fiquei muito, muito feliz vendo, né, na reunião criada, né, todos os drags estavam lá e tal, assim. Quer dizer, a cidade a gente nega o corpo, que é o corpo para a produção, mas não o corpo para a individualidade. Corpo, eu estou aqui com sua máxima dimensão. Porque o capitalismo quer usar o homem simplesmente como corpo máquina, máquina de produção. E aí eu quero dizer que o LGBT, na ponta, é o que mais questiona isso. Quer dizer, a questão de o corpo ser assumido em todas as dimensões. Então, a cidade diversa, diferente para todos, que no urbanismo, que nós temos uma arquiteta, que é Zoraia, nossa arquiteta, né? Ele exclui. Não é isso? Quer dizer, então, ele é a produção, ele hegemoniza tudo. Bom, shopping, né? Shopping, o homem vive em shoppings, né? Em gaiolas, em bolhas. Mas a cidade que é entre uma bolha e outra é o novo lugar. Comunidade média. Basta ver que, como os teóricos franceses falam, parece que nós somos uma rede
medievalização. Quer dizer, você tem as fortificações, entre uma fortificação e outra, é cidade inteira de ninguém. Né? Quando transportava mercadorias, os caras transportavam entre uma cidade média e outra, era uma insegurança total. Por isso que surgiram os bancos, para ficar segurado, para usar um monte de moeda entre uma cidade e outra, o banco surgiu dessa forma. Então, de novo, nós estamos entre um shopping e outro, a cidade não é de ninguém. Porque é usar privado. Eu vou para o meu shopping, para a minha creche, para o meu filho, meu. Mas a cidade entre nós, entre uma muralha e outra, entre um bunker e outro, nada. É. E que morre. Nós tivemos algumas reuniões de ideias sobre isso. Mas assim, e mais a mulher da rua. As mulheres que viram a morte nas ruas. Né? E aí eu queria colocar uma pesquisa muito bonita, que saiu da Casa Pública, já uma agência de jornalismo investigativo, que é a arquiteta Tainá de Paula Negra, e também, não sei se vocês conhecem, é importante, e o escritório chamado Terceira Imagem. Tainá, que é falando da mulher que vive na cidade. Né? Porque a cidade é aquela, que fica para os homens, né? As mulheres muito ricas, e aqui no caso da Praça 15, e saiu, fazendo as cavalas, presa, no máximo, né? Nos domingos na igreja, os corpos fechados. Né? A cidade barroca, as igrejas barrocas, a mulher está em cima, é o véu, a mulher está sob um véu, tinha uma muxarabia, que você vê, parece uma grade, uma gaiola, e a mulher fica por trás, ela fez o corpo escondido. Né? Então ela é a última que sai, é dos homens. No Rio de Janeiro é igual, na Rua do Ouvidor, as mulheres de rio, né? As próprias estavam escondidas nas suas casas. Ela aparecia nos domingos e desaparecia. Então essa cidade tem as marcas até hoje, além de escravatura, né? Os negros estão até hoje presos, seus corpos, nas periferias, a escravidão continua, mas também as mulheres também estão presas na cidade diurna, que a cidade noturna é pior, à noite. Então para buscar emprego é um problema, para sair à noite é um problema. Então tudo isso, a cidade que exclui o pessoal. Né? O LGBT, pior ainda, pior, violência. Então, no caso, tem uma estatística, não sei, quanto já falei um pouco cara sobre isso, era cada 26 horas morre um, acho que tá menos, né? Daí tem menos, 23 horas, morre um LGBT, né? Cada hora, uma morte violenta, aqui falamos também, um caso, né? Uma cidade mais violenta do país. Então, nesse sentido, eu queria colocar que a cidade, pela negação, primeiro, essa coisa negativa, nós temos que combater até o fim a violência que exclui. E o LGBT, as mulheres, mulher negra pior ainda, certo? Pessoas com deficiência são onde mede a cidade como é profundamente excluída. Uma cidade masculina, né? Violenta, branca. Entendeu? Hein? Branca. Branca, certo? Branca. Sempre. Branca. Não é por acaso que é importante na arquitetura, Le Corbusier, os grandes arquitetos, né? É uma arquitetura branca, apolínea, né? Europeia, né? Com a lógica retilínea e racional do homem europeu. Não é por acaso modular. Ele está nessa dimensão, é um homem branco de 1,82 m. Está nessa dimensão que mede toda a arquitetura. Os arquitetos da arquitetura medem pelo modular, que é 1,82 m. Nossa média aqui é 1,70 m ou menos. Mas o modular, o modelo eurocêntrico, branco. Então essa arquitetura nós estamos desconstruindo há muito tempo. Por exemplo, os arquitetos baianos, na Bahia, eles têm um movimento antes de fazer uma arquitetura negra, né, que desconstrua isso. Mas eu mesmo dei aula de arquitetura há anos de arquitetura barroca. Por exemplo, religiosa, branca, entendeu? Quase virou para a arquitetura latino-americana, indígena, negra. Mas ele vem anos dando aula sobre isso, do branco está em mim. Que fui formado, foi o único negro nos anos 70 na Escola de Arquitetura do Rio Grande do Sul. Certo? E eu não entendi para o cota, do meu pai que me sentou lá. Na escola particular, normalista, religiosa. Então, agora está em mim isso. Eu vou girar isso aí ao longo do tempo. Essa formação. Então, acho que é importante nesse sentido a cidade, o recorte da cidade, porque no meio da questão negra, a abordagem ainda é genérica. A UFE, daqui, a União Metropolitana de Cidades Comunitárias, ela não aborda a questão etnia há muitos anos, agora que ela começou a entrar. Mas assim, é genérica, os pobres, os excluídos, que é fundamental, uma questão de classe. Mas é a raça, e a diversidade, e o gênero, e onde é que tá? E os idosos, as crianças, sabe? Isso. A UFEC não vem, agora que ela começa a entrar aos poucos. Mas também a própria entidade que representa o setor, ela não aborda esse aspecto. Agora, o pessoal bota o pé na porta, então começa a abrir para essas temáticas diversas, que são intrínsecas ao capitalismo. Ela é a forma de expressão da exploração do homem,
se expressa racialmente, se expressa de forma etária. Por quê? Porque o homem vai ter um circuito e depois ele jogar fora, com uma casca de laranja podre, não interessa, não é? Os idosos, uma cidade que exclui os idosos, mas a fase produtiva. Pois não. E agora com a reforma trabalhista piorou, cada vez vai reduzir a idade. Porque tem uma fila, pô, o cara mais jovem, né? Fora, próximo não, ih, mas o cara calcula, não, vai levar tempo incomodar, depois de 40 anos, fora. Então ela exclui todos os sentidos. Agora eu queria inverter um pouco, no sentido inverso, só para terminar. Lado positivo, lado positivo, hein? Faltam. Cara, concluído, né? Concluído. Mais 10 minutos, concluído. Mas é o seguinte, é assim, aí o que é lado negativo é isso na cidade. Quer dizer, como tem que fazer isso? Não, cara, quer dizer, para com o sistema de denúncias, porque aquele da Bahia, aquele órgão da Bahia, que é o melhor que tem, que mais levanta estatísticas sobre isso, não é isso? Vai ter que aprofundar isso, como a recomendação colocou na reunião ampliada, de ter uma espécie de observatório da LGBT para pegar estatística, e a estatística é maior, hein? Porque os abusos nem os BOs não estão denunciando, o medo, enfim, das mulheres violentadas no LGBT. Né? Então, colocar a denúncia nisso, fazer um grande combate, uma rede, você foi colocado lá, de luta contra as duas coisas, contra todos os ataques às LGBT e às mulheres, com todos. Nós estamos nessa luta aí, caso da mulher brasileira, estamos lutando, enfim. Então, essa é a situação. Agora, no sentido inverso, que fala Ferro, queria colocar aqui também, aqui artista que nós estamos agora aqui presente, que no sentido inverso. Como o Leclerc falava, é a cidade negativa, mas também ela tem um potencial de uma construção de uma obra coletiva. Quando nós estamos lá agora com as ocupações, a gente conversa, vai com os outros companheiros, aquele pessoal está na alienação do cotidiano profundo, alienante. Mas a falta de ele se acordar, é como dizia, suspende o cotidiano, que eles percebem e vão negociar com o prefeito igual para igual, e falam em tom, aquilo é uma profundidade, de um ensinamento que nenhum livro vai dar. Vocês entenderam? É a hora de fazer formação política naquele momento. Quem está aqui está vivo para ele, suspende. E aquilo levanta a poeira, sai a poeira, né? Que assenta na inércia. Quando ele assalta, ele diz, pô, aquele menino, né, aqui de cima, o Albany, pô, aquele outro lá também, lá da Nova Esperança, lá fora, pô, só acabou de ele falando na frente ali, cara, ele fala, mostra a comunidade, ele fala tranquilamente. É Luca de dentro de azul, que de azul, vamos esperar. Da comissão. O cara dando uma aula, cara, explicando. Aí vem a Cíntia também, do Fabrício de Cristo. Nós mulheres temos sofrido. Pô, deu uma aula assim, cara. Isso aí é uma coisa que não tem lugar nenhum. Nós temos que olhar para profundidade, a informação é fundamental e é nesse momento. Esse mito é um caráter o quê? Um caráter revolucionário na sua entranha. Porque ele mexe em estruturas e pode ir para além do seu dor e sofrimento, ele pode vir. Olha, Pascal, olha para cá e joga fora. Ah, eu posso fazer isso. Se esconde no lugar. Entendeu? Ele vê a totalidade daquilo que está metido. Então, eu quero colocar que a cidade tem intenção inversa. Que ela é possível com construção coletiva. Entendeu? Na utopia da aparente alienação. De quando você junta uma energia, que é no caso das ocupações, que são três ocupações de unidas agora, eles vêm um potencial que ninguém para. Quatro, né? Tem a quarta, né, do contestado, que eles se juntam naquela força fantástica e empurram, e aí força o governante que recuar. E eles viram, opa, nós temos força aqui. Então eu quero colocar que a cidade, sentido inverso, tanto a questão da diversidade dos corpos, que ela tem um potencial fantástico, movimento artístico, eu acho fantástico, o ETC, não é isso? O Batalha, que vai embora, eu acho que ele tem um lado inverso, não é artista, né? Não é nosso artista aqui. Ele é um campo para poder com milhares de pessoas, tudo junto. Olha, o jardim, esse troço, cara, para a gente formar, dar mensagem de que é possível transformar a partir da cidade. Não sei se entendeu. Então nós temos que ter uma mensagem, cara, também inversa. Do LGBT tem a coragem de se expor à sua sexualidade até o fim, ainda que o matam, ainda que o calem, tentem calar. Isso que eu quero colocar aqui. Eu acho que esse é o lado potencial que, para mim, esse ser humano tem muito mais condições de mostrar a democracia profunda do que os que são brancos, etc. Não, né? São, bom, enfim, os que estão melhor acomodados, incluídos. Estão numa bolha de conforto. Isso não precisa do Estado, basicamente. Não precisa, exatamente isso. Então, esses que estão aí, eu acho que tem um potencial, é por isso que tem que começar a revolução na cidade. Então, eu queria colocar. Os artistas, então, nem falar.
tá? Que o seu gesto dispensa qualquer palavra. Então, quero colocar o lado bem positivo, nós colocar para cima, não só fazer estatística negativa, eu concordo, da exclusão e tal, que é fundamental, e coloquei para cima da repressão, mas o lado positivo também desses companheiros da mulher. Por isso que eu digo, deu aquele momento das mulheres aqui, até no canto, aquela massa de mulheres caiu pela aqui, foram, encheu as ruas, eu olhei assim, ó. Cara! 8M, né? 8M. Parecia. Pô, parece que o mundo inverteu a cabeça para baixo, botou a ponta cabeça. Pum! Capitalista inverso. Você viu a mulher, o mundo por inverso. Que é ela que a mulher aparece, e ela que gera, ela que transforma, mas ela está invertida, escondida pelo homem branco. Então, acho que essa inversão, nós temos exercício com os artistas da visibilidade positiva, não só negativa. E que talvez do homem fosse. Como é que tu falou? Com a contenção. Não, é... O homem sempre acha que tem alguma coisa a perder, exatamente. Sim. Ah, não, mas... Na prática, ao... O histórico de papéis acumulados, né, entre homens e mulheres, o que é ser homem e o que é ser mulher, deu aos homens, né, nesse processo histórico, privilégios antagônicos aos das mulheres. Então, eu acho que há sim, não estou falando individualmente, né? Tu, o Nino, ou o Clécio, né? O Vitor, eu não falo porque a gente está dentro daí de uma outra margem, mas, não, mas o Vitor também. Assim, mesmo assim, tem os mesmos privilégios. Um privilégio acima do das mulheres. Então, há sim o medo de se perder coisas, né? De se perder espaço. Por que que a gente demora tanto, ou demorou tanto no Brasil, para se discutir cotas para mulheres nos partidos políticos? Por que que nós temos hoje apenas 10% de mulheres representadas no Congresso Nacional? Por que que não foi aprovado no Congresso Nacional, na reforma, na micro-reforma eleitoral, a garantia de, no mínimo, 15% de cadeiras para mulheres, num Congresso formado majoritariamente por homens, os homens perderam espaço de poder. Né? O que não significa, não significaria, os homens perderem na prática direitos ou deveres ou garantias. Né? Tem lá a frase no meu computador, quando uma mulher avança, nenhum homem retrocede. Não retrocede no sentido de direitos. Né? Porque quando a gente pensa a cidade, a sociedade, pela ótica dos indivíduos que estão à margem, não significa tirar direitos daqueles que já têm. Se eu penso a cidade por essa ótica, se eu melhoro a cidade, o espaço urbano, do ponto de vista das mulheres, das pessoas negras, das pessoas LGBT, das pessoas com deficiência, eu não estou tirando o direito de ir e vir dos outros sujeitos. Né? E daí... Voltando um pouco atrás, lá na reflexão filosófica do Lino, a sociedade não foi sempre assim, né? Uma sociedade normativa do ponto de vista da cor, do gênero e da orientação sexual. Ela é uma sociedade marcada pelo corpo útil, né, da sociedade capitalista. A sociedade capitalista diz qual corpo vai ser útil para essa sociedade, né, que é o corpo masculino. Né. O corpo masculino heterossexual, que vai reproduzir mão de obra. Né. O corpo masculino heterossexual cristão, que vai manter o acúmulo da riqueza dessa sociedade capitalista em torno de um casamento, de padrões, de uma família. Tudo que vai fugir a essa regra começa a ser estereotipado. Então, a mulher, ela é legada só ao espaço da casa, os homossexuais são transgressores dessa família ou da reprodução de uma mão de obra e começa toda a exclusão. A questão racial... Esse período que eu passei um tempo agora datado lá em Portugal, a questão do racismo a gente percebe como é diferente, de fato, nos países que foram colônia, né, que escravizaram mão de obra negra, advinda de África, né, não são escravos, são corpos escravizados,
do que é discutido como, como racismo na Europa. Né? Lá tem um debate muito mais ligado, o racismo ele é, é ligado à nacionalidade, né? Então aos ciganos, é, aos mouros no sul da Espanha, aos africanos também. Aos romenos, né? Então é, o racismo lá até tem tem um núcleo de mulheres negras na Universidade de Lisboa discutindo é, racismo do ponto de vista é, da América Latina, porque é um outro debate, né? Que lá há muita dificuldade em se fazer também em relação é, às pessoas de origem africana, por mais que lá tenham também, né? Tenha tido as colônias africanas e tudo mais. Então eu queria fazer um pouco essa reflexão de que nós, mulheres, negras, homossexuais, passamos a ser corpos estigmatizados num recorte histórico muito, muito bem definido, né? dessa sociedade capitalista. E daí, como bem disse o Lino, a cidade é essa máquina do capitalismo que, ao mesmo tempo que exclui, ela pode ter um potencial, sim, né? Mas em regra... Não, ela é pensada para manter essa normativa, para manter essa regra. O espaço público delimitado a determinados sujeitos, né, hostil a determinados sujeitos. É, e quem, de fato, por esses padrões, né, o que é o homem ideal? O homem ideal é aquele que vai para a política, aquele que provê a família, aquele varão. Né? A mulher é aquela que cuida da casa, do filho, do idoso, da pessoa com deficiência. Né, que leva e busca os filhos da escola. E se a gente for pensar quem, de fato, é, como se diz, é, mobiliza ou vivencia a cidade, de fato, na reprodução desses papéis, né, são as mulheres. Né? Por isso que a gente fala, se a gente pensar a cidade do ponto de vista das mulheres, a gente não vai ter nenhum retrocesso. Né? Até esses dias lá, a gente estava discutindo na Câmara o requerimento do Afrânio. O Afrânio levou um requerimento para a Câmara, que veio do debate da redução do óleo diesel. Né? Reduziu lá 46 centavos o óleo diesel. O Afrânio propôs um requerimento para fazer a revisão da tarifa de ônibus, já que o diesel tinha reduzido e teve todo um debate, uma leitura do contrato, que o Jean tinha que fazer isso, então. E daí o Pedrão usou a tribuna e falou, mas se vocês forem perceber, para defender o requerimento, né, temos sim que revisar a tarifa, porque o trabalhador vem para a cidade de manhã e volta para casa, duas passagens, são 8h40, isso na mesa do, né, do salário dele. Ele estava de novo reproduzindo a vida útil da cidade, do cidadão que só usa o transporte para o trabalho. Né? Agora... A mulher que acorda cedo, leva o filho na escola, né? Usa uma passagem, a dela do filho. Aí depois ela vai da escola do filho, vem para o centro trabalhar. Já é mais uma passagem. Se ela tem que fazer uma consulta no meio da tarde, já é mais uma passagem. Né? E aí ela busca o filho de novo e volta para casa. Já são 7 passagens de ônibus. Fora as compras do supermercado. Fora as compras do supermercado. Farmácia, né? A mãe dela está aqui. Que ela... é. Então, assim, o legislador, ele tem que pensar uma outra lógica, que não só a lógica do capital, do sujeito que trabalha. Né? É pendular, só vai e volta para o trabalho. Né? E é a mulher que está fazendo, na maioria das vezes, não exclusivamente, mas na maioria das vezes, e sobretudo a mulher na periferia. Né? O bobo que não tem ônibus, né? Que tem poucos horários de ônibus. Então acho que é importante sim, Nino, e daí o ganho para uma cidade é quando os legisladores conseguem pensar, ou o executivo consegue pensar essa outra lógica, né? Eu defendo que sim, é importante que vários grupos sejam representados, acho importantíssimo, e sou defensor de que temos que ter mais mulheres na política, mais negras e negros na política, mais homossexuais na política, mais pessoas com deficiência na política, ocupando e se representando, mas é um desafio também entender que garantir direitos humanos, debater o racismo, debater a homofobia, debater o machismo,
não é só um papel do sujeito que sofre a violência, né? Afinal de contas, a homofobia que eu sofro não é culpa minha, é culpa de uma sociedade heteropatriarcal que me oprime, né? O machismo que nos afeta não é culpa nós, da mulher, são dos homens machistas. O racismo não é culpa do negro, né? Então, o debate, o diálogo tem que ser sempre entre esses sujeitos para que o outro entenda a alteridade que nos afeta, né? Por isso não é coincidência que os partidos de esquerda sejam talvez os mais sensíveis a determinadas pautas, né? Ontem na nossa reunião ampliada com o movimento de população de rua, eu tô lá como LGBT, como, né, para demandar essas pautas, mas sem dúvida nenhuma, as duas oportunidades que eu tive de fazer uma reunião com o movimento de população de rua, em situação de rua, foram os dois momentos que eu mais me emocionei e que eu mais criei reflexão sobre mim enquanto sujeito individual, sujeito coletivo e político, 5 minutos. Porque é uma realidade, eu conheço muito bem a minha realidade, mas eu não conheço aquela realidade. Agora, se sensibilizar com a realidade do outro é muito mais difícil, né? Quando eles estavam lá ontem e vem um delegado dizer que está lá, que a gente, né, provavelmente para mim, para o Caê, para outras pessoas, vocês têm que ir para as ruas e sentir o cheiro das ruas, né, sentir a violência das ruas. É muito fácil dizer que o cheiro das ruas é esse cheiro daí, quando o cheiro das ruas, eu falei ontem, o cheiro das ruas é o cheiro do descaso do serviço público em relação a essa população. Poderiam lavar, né, ao menos. O cheiro da moral. O delegado e os caras não conseguem. Tá gravado, não? Tá gravado, foi transmitido ao vivo. Meu Deus. Um pouco. O cheiro das ruas é o cheiro do descaso do serviço público. Foi o que eu disse hoje para o pessoal que está limpando as ruas aí, ó. O só cheiro batendo. Das ruas é não ter banheiro público. E não é só para a população em situação de rua. Uma cidade que se prevê, uma cidade turística, e não tem o banheiro público em nenhum lugar do centro da cidade ou até nas praias. São problemas não banheiro nessa cidade. É verdade. Que cidade é aguenta, né? Inclusive para os trais trabalhadores. Inclusive para os trais trabalhadores. Né? Voltando na discussão do ônibus. Mas mesmo para o turismo, o cidadão de uma cidade turística, ser um turista na cidade é um luxo. Porque foi a conta que eu fiz lá na tribuna também. Uma família de 5 pessoas. Para ir e voltar da praia com 4,20 é no mínimo R$50 que aquela família. E R$50 em um salário mínimo? E R$50 para quem ganha um salário mínimo? É uma fortuna. É uma fortuna. Numa cidade que no sábado e domingo, que é o único dia que o trabalhador tem para ir para a praia, né, os ônibus são reduzidos pela metade. Uhum. Né? E quem chefia essas famílias que não têm direito a usar essa cidade? Muito fortemente as mulheres também. Né? Não é à toa que as gays, quinta-feira lá, entrou abismada que estava entrando na prefeitura, como eu disse. Porque a política se afasta desse sujeito. A capital é gay-friendly, amiga dos gays, mas dos gays turistas que consomem Jurerê Internacional, que consomem a Givago, que consomem aqui a Conca, né? Não é amigo ou amiga do menino afeminado que está lá no morro e que vem para o centro da cidade e apanha aqui no centro da cidade. Então, a nossa cidade não é construída para o cidadão florianopolitano. Ela não é. Vocês, muitos, vivenciam isso há anos aqui, discutem isso. Né? Que direitos humanos tem essa mulher lá do alto da Caieira, que vê os seus filhos ficar sem lar numa sexta-feira à noite, né, com gás lacrimogêneo jogado em cima das crianças. Né? Que criança é essa que vai crescer? Né? Que criança é essa que vê a sua mãe apanhada, do pai que se alcooliza para fugir também de uma situação, né, toda de vulnerabilidade social, e não se discute isso com essa criança, com essa mulher e tal? Então, sim, eu acho que é importante a gente pensar a cidade por essa outra ótica,
um potencial transgressor, revolucionário da cidade, é tentar fazer com que nós cada vez mais pensamos o espaço público dessa forma, né? Quando e como a gente vai pensar. Eu acho que a gente tem que usar mais o próprio espaço público.